Okay, all right. So 93 million miles, Jason Mars. We have the song. This song is he's an American, he's an American singer. Okay, so we have here his picture. So quem vai ser the volunteer that's gonna read it? Quem vai ler aqui? Podem abrir os microfones, se vocês quiserem. If you want to. Ok? Quem gostaria de ler? Ninguém? Olha, vou ter que escolher. Tchum, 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 tchum. Oh, I have to choose. Lê só metade, um lê até, ó. He was born up to a few months. And the Three. other. I will try. You A try, so volunteer. that's gonna. Read Oh, it. Just a moment, because we ele vai have ler aqui. Podem abrir os just microfones, a se vocês moment. quiserem. I need to Beth e close the Paulo. microphone. Just a moment, I need to close the Yes. microphone. Here. Ok. Quem gostaria de ler? Beth e Ninguém? Paulo, Elizabeth, Paulo, Bernardo. voluntários. Ok. Now, seu Paulo, the Ah. first, and Dona Elizabeth Bernardo, the second part. Ok? Okay. Let's go. He was born on 23 June 1976 to Tom Mars and Johnny in Virginia, where he was raised. He was of Sisak descent, and his surname means frosty in Sisak. His parents divorced when he was a kid, but in spite of his broken family, he had a comfortable children growing up in a safe and friendly neighborhood. Ok, então vamos lá. Pegar. He was born on 23rd. It's original 23rd. number. Ok, you Okay. have Family. he raised. Ok, comfortable. Né? We have here this word here. Comfortable, Comfortable. Okay. comfortable. Não é comfortable. It's comfortable. Comfortable. É a Comfortable. tônica na primeira sílaba. Comfortable. Comfortable. E the last one is neighborhood. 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 Ok? Neighborhood. Pode continuar, seu Paulo. He attended Lee Davis Wright School, and after graduation, he went to the American Musical and Dramatic Academy in New York, where he studied for a few months. Ok. Later, No. The second part is it'll be Dona Elizabeth, okay? We have Dramatic Academy in New York City, where he studied. study. Studied, né? All right. So, quem vai querer? What's the meaning of that? O que que tá escrito aqui? Não vai ler a terceira parte? Vai ler, iremos ler, mas vai ser Dona Elizabeth. Ah, tá. Não, Primeiro a vamos gente lá, pega a né? primeira Dos. parte. Primeiro a gente vai pegar a primeira Ok. parte, desenvolver. Depois a dona Elizabeth lê e a gente Tá. desenvolve depois the second part of the text. Vamos lá. Ele nasceu no dia Nasceu no dia 23 de junho de 77, 27. né? E ele é filho do Filho, Tom, né? né? A gente tem que acrescentar Tomar, aqui, né? Tom, ele é né? filho de Tom Mars e E June, né? O nome da mãe dele. Né? na No Virgínia, estado Virgínia, de Virginia. Virgínia, Virgínia, Virginia é o estado, né? Vamos lá. Where he was raised. Que é isso? é Onde ele onde foi ele foi criado. criado, né? Criado. Né? Onde ele cresceu. Onde Ok? ele cresceu, Né? He was raised, educado, criado, onde ele cresceu. Ok? onde ele tinha raiz. É. É para memorizar, tá? Sim, Desculpa. tá bom. Que É isso mesmo. raiz não tem nada a ver com raiz, não. Mas lembra, vai lembra. Ok. É só para associação. All right. Now, and after that. Ele é descendente de tchecos, não é isso? É tcheco? E esse é o seu último nome? Sobrenome, né? Sobrenome Significa significa Frost. Frost. Frost, Né? um gelo, gelado, Gelado, congelado, congelado. gelado, um Frost. tcheco. É. Seus pais divorciaram quando ele era criança.
But in spite of, what is this? In spite of. É bem comum. Separou, separação. Não, in spite of, né? E apesar da separação da família, né? No sentido dessa quebra familiar, né? Ele teve desse rompimento, né? Será mais bonitinho? Desse rompimento familiar. Então é apesar de. In spite of, in spite of, apesar de, né? In spite of the, his broken family, apesar desse rompimento familiar. Ele teve uma infância confortável, né? Crescendo numa vizinhança segura e amigável. Olha que, olha que interessante agora, né? Até nós estamos falando na segunda-feira, com a turma da segunda-feira, de adjetivos. Né? E aí você teve que ir até o final para depois voltar. Né, uma vizinhança segura e amigável, né? Então, olha lá, primeiro você tem que ler até o final para saber do que se trata, para depois você. E tá na hora da tradução, é o contrário, né? Vem a neighborhood, né? A vizinhança, parabéns, o bairro. Mariene. Né? Ai, e safe. Ganhou uma estrelinha. Ok. E agora, o que mais? He attended Lee Davis High School. Ele frequentou essa escola, né? Exatamente. Lee Davis School. E após a sua graduação, ele foi para a América Musical, uma academia dramática musical em Nova York, onde ele estudou por alguns meses. Ok, por alguns meses. Poucos. Few months, alguns meses, poucos meses. Ok, Dona Elizabeth, please. Elizabeth Bernardo. He later, é isso mesmo? He later enrolled at the Longwood University in Virginia, but dropped. Tem que juntar isso aí, não tem? Dropped out. Dropped out to pursue a career in music. The album We Sing, We Dance, We Still Sing is his most successful. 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 Não, não tem eu. Não success. Tem sexo, não. Não tem sexo no meio. Success. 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 Successful. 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 Album so far. It picked at number 3 in the Billboard 1000. He owned 1000? No. 200. He won 2 Grammy Awards in the year 2010, one for best pop collaboration with vocals for Lucky and another for best male pop vocal performance for Make It Mine. Ok, toda vez que tiver o Y no final, você alonga o som do I. Okay. Lucky. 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 In this case, it's lucky. Okay, for lucky Grammy. And another Grammy. For best. University. A Grammy. University. Academy. University. University? No, university. Academy. University. Academy. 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 Family. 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 Huh? Friendly. Happy. Friendly. Happy. Ok? Se você alonga o som do I no final, sempre. Ok? Sim. Outra coisa que eu ia falar, deixa eu só lembrar que agora já foi, passou. The Grammy Award 200. Tá. Né? Só para lembrar, né? Esse picked, né? Esse picked. Seria o quê? Seria um pico? Uma coisa alta? Exatamente, isso.
Não, mas o que que acontece? A pronúncia deles, né? A pronúncia de CD. Alguém sabe como eu pronuncio CD? Sim ou não? Não. Eu posso... O ED, né? O ED, né? It's the regular verb in the past, né? It's a past regular verb, né? Quando você tem os verbos, você tem em inglês os verbos regulares e os verbos irregulares, correto? Yes. Geralmente eles têm o quê, né? Ele pode ter o som de D, né? Oh. D, ou o som de T, né? Do T, the T, né? Ou o som de R, não. It. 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 Com demônio. Ok? Por que que eu estou falando isso? Porque ed não existe. Picad não existe. Worked nunca existiu. Ok? Worked, liked, né? Dropped, dorped, não sei. O ed nunca existiu. Então não existe ed. Né? Ou vai ter som de D, ou vai ser som de T. Né? Eu estou falando de fonemas, por isso que ele está entre barras, né? Então, e o mais legal, viu, Vladimir, é que com esse microfone que você fala e com essa voz de locutor de FM, não, FM das 20 às 2 da manhã, das 20 horas às 2 da manhã, que é aquele som, assim, aquela voz... Não, é bárbaro. Vou fazer um freelance na rádio agora. Então, eu troquei até o laptop que não estava entrando o fone para ouvir, porque é importante a gente ouvir a pronúncia correta. É, mas não assim. E a sua voz, ela facilita muito a aprendizagem. Só vou ressaltar que eu não sou nativo, então óbvio que eu tenho sotaque do português em cima disso. Eu não Não, mas a articulação é perfeita mesmo. Não é? Eu também acho. Articula, assim. A gente tenta imitar, né? A gente tenta imitar, entendeu? A gente tenta chegar pelo menos aos 80%, 90% do que a pessoa possa falar. Mas não sou nativo. Então, assim, esse daqui, como eu já fiz curso de interpretação de conferência, né? Eu já fiz curso, sou formado em intérprete de conferência, O que que acontece? Esse daqui, ele é um fone de ouvido, né? Óbvio que ele é um pouquinho mais caro, mas ele é muito bom, porque ele não tem, assim, ele é noise cancelling, né? Que ele cancela, é como aqueles sons de como é que é? Daqueles pessoal que trabalha com telemarketing, né? O pessoal de telemarketing utiliza muito porque os sons externos ele tenta bloquear. Não sei se vocês conseguem escutar alguma coisa por aqui por fora, né? Mas ele tenta. Além disso, ele não é a conexão no meu Note, ele não é por aquela taxinha lá, né? Aquele negocinho para encaixar. Oi? Isso. O meu é USB. Né? A minha conexão do fone de ouvido é USB e o som é HD, né? Exatamente por quê? Porque a pessoa porque hoje em dia o pessoal de interpretação de conferência está fazendo muito em casa, certo? Os congressos todos são feitos online, então o pessoal, os intérpretes estão fazendo online também, então eles precisam de uma aparelhagem melhor. Aí eu comprei exatamente para dar aula, essas coisas. Aí uma coisa que me deixou muito feliz é que segunda-feira eu tenho o Márcio, que é um aluno que ele é professor da prefeitura de Cubatão, e ele usa aparelho auditivo nos dois ouvidos, né? E o que que acontece? Nas reuniões das escolas, que eles têm reunião, essas coisas, ele precisa pagar uma pessoa para escutar para ele. Por quê? Porque não dá, ele não consegue entender, né? E com esse daqui, quando eu comecei a dar aula, ele voltou a ter aula, né? Que ele já estava ano passado, ele voltou a ter online, ele só era presencial. Aí quando ele voltou a ter online, ele falou que ele consegue escutar perfeitamente o som desse fone que eu tenho, entendeu? Então ele é um fone bom, entendeu? É bom.
Entendeu? Então, cara, é ótimo. Ele é um fone à altura dos seus alunos. Muito bem, Beth. Olá, a Nacida chegou. Boa tarde, Nacida. Good afternoon. Good afternoon. Então, assim, ele tem um. Ele é um som bom. É limpo. Entendeu? Ele é limpo. Ele é limpo. Exatamente. Né? E o Márcio, ele consegue entender, não precisa de ninguém, porque ele consegue entender tudo que eu falo. Ele passa aula normalmente. Ele usa aparelho de surdez nos dois ouvidos. Ajuda. Ok? Então vamos lá. Voltando à programação normal. No picked. No isso. Picked. Como fica então essa palavra? Picked. Que não pode falar picked. Picked não existe. Picked. Não, toda vez que o verbo terminar nessas letras aqui. F, K, P, S, H, C, H. O som do ED vai ser de T. Por exemplo, work, worked. Nós tivemos uma agora, por isso que eu quis falar, né? Pick. Picked. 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 O ED tem som de T, então é picked. Picked. É como se eu te falasse dessa forma. O som do A não aparece, né? Picked. Como se eu tivesse. Como eu. Picked. Não, o som do A nunca apareceu. Que a junção do E e o A dá P. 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 Não, então não vai aparecer mesmo. Então é o ED picked. Só tem picked. Som do T. Só o KT direto. Picked. É. Ó, worked. Worked. Ok, worked. Picked. Oh, washed. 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 Ok? É. Então, não. Washed. Ok? E se o verbo terminar em T or D, vai ter som de it. Por exemplo, visit. Visited. I visited. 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 Or wanted. Visited. Wanted. Oh, sorry. Wanted. Wanted? No. Wanted. Wanted. É como se eu fizesse wanted. Isso. Wanted. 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 É como se eu tivesse, cortasse, substituísse o som. Wanted. É wanted. Ok? Wanted. Wanted. Wanted, não. Wanted. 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 O problema é que o visited. Santista falar T é meio complicado, né? A gente faz um T. Wanted. Faz um wanted. É verdade. Para fazer um I limpo, é difícil. É, mas, por exemplo, a gente se você corrigir. Colocar... É, assim, como que eu pronuncio essa consoante em inglês? Qual? D. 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 And essa daqui. G. Olha a diferença. G. Só que em inglês, em português a gente fala di. A gente fala G. Dia. Di. Não fala dia. Não fala dia. Quem fala dia é o pessoal do norte. Bom dia. Exatamente. Bom dia. Né? Então, mas o som correto, do D o som do D é o som do G. É. Né? Você fala di. Dia, de. Né? Então, na hora de pronunciar o alfabeto, muita gente tem assim, muita gente encontra dificuldade, principalmente no di, di. Di, di. Problema deles. Que nós temos os nossos. Né? Tem o di, di. Né? Então, por isso que às vezes tem esse problema de som de vogal. Diz que o idioma mais difícil de aprender a falar é o nosso, né, Ah, olha, não sei se é o nosso, não sei se é o nosso, né? Eu ouvi falar alguma coisa a respeito, mas eu não sei. Eu não. Óbvio que se comparar as línguas latinas com a gramática, né, que é mais difícil. Parte da língua é muito mais difícil, né? Parte gramatical, né, que a gente tá falando, né? Por quê? Porque o inglês, principalmente, ele é muito mais antigo do que o português.
Né? O português do Brasil, então, é muito mais. Nós temos 521 anos, né? O português brasileiro, entendeu? Então, e a língua inglesa tem, né? Vem desde os celtas. Então é muita história envolvida, muita coisa envolvida, né? Às vezes é uma mistura de tantas influências durante, né, a colonização, guerra, que você tem várias influências no meio disso tudo. Tá vendo que nosso português tem influência de tudo que é língua. É, né? Eu fui no Museu da Língua Portuguesa, assim, é uma maravilha para quem quer estudar. Porque lá tem, você encontra, eles colocaram aquela parte do terceiro andar de antigamente, que tinha aqueles vídeos todos, a história da língua portuguesa, né, desde o começo, desde o latim vulgar, blá, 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 blá. Eles contam a história de novo, todas aquelas aparelhagens com vídeos, né, com computadores para você fazer um joguinho de pesquisa da origem da palavra, por exemplo, palavras de origem italiana na língua portuguesa, aí tá lá a lista, entendeu? É muito legal, né? Para quem gosta, né? e também tem aquela a origem da língua, das línguas no mundo, né? Né? Então, assim, uma das coisas que eu não me recordava é que o romeno vem do latim, não sabia disso. Né? O romeno. Nossa! O romeno vem do latim. Caramba! É uma língua latina, eu não me lembrava disso. Eu já tinha escutado isso há muito tempo atrás, deve ter sido na época da faculdade, mas eu tinha esquecido completamente. Aí eu vi, putz, é verdade, o romeno é uma língua latina, né? Porque lá no Museu da Língua Portuguesa tem a parte toda a origem, né? E aí você vê pelas línguas, aí conta a história, toda a história, né? Fiquei, assim, fascinado. E aí tem a parte que tá, tem um mural que lhe conta, né, os caminhos de todas as línguas que existem. Então, né? Então Edmir, a língua inglesa é uma língua germânica. Então, ela é conjunto o inglês, o alemão e o holandês. Inglês, alemão e o holandês vêm da mesma, são pelos mesmos caminhos, é o mesmo caminho. É, só foram colonizados, acho que a colonização, né, teve influência da colonização de cada um deles, aí teve influência dessa, porém, são da mesma origem, é bem legal, nossa. Então, vamos tá lá. Vendo? Dá para você aqui fazer já uma excursão para o Museu da Língua Portuguesa. Muito boa ideia. Tô dentro. Olha lá. Já vi o interesse aí no meio. É cultura. Né? Já vi é o interesse cultura, aí no certeza. Meio. Já vi. Já tá. Né? Já veio o interesse aí no meio. Cultura, professor, cultura. Cultura, né? para os alunos, assim, a ideia é voltarmos presencialmente no ano que vem, tá? É o que eu recebi de informação, é voltarmos presencialmente no ano que vem. Porém, a intenção é em novembro, ainda é a intenção, é a organização das salas, né, das turmas, que nós tínhamos antes da pandemia e durante a pandemia, que era online, eu encaixar, fazer a logística toda de todas as turmas que existem para encaixar todo mundo que quer voltar, pessoal do online, pessoal que estava, né, que era presencial e quer voltar. Então a gente ainda vou ter muito quebra-cabeça para montar. Ah, mas nós temos um professor fantástico. Ele resolve isso em dois tempos. Nosso palito. Hoje. Só porque tá de óculos novo, não significa que é uma nova visão que a senhora está tendo. Uma nova luna. O óculos é velho. Posso fazer uma pergunta? Agora você que prestou atenção em mim, antes você... Não, é que eu... Meu Deus do céu!
Óculos posso amarelo. Fazer uma pergunta? Agora é que eu tô de óculos hoje também, né? Porque geralmente eu esqueço também. Eu não tô enxergando tão bem como antigamente, mas vamos lá. Voltamos à gravação, fazer uma normal, pergunta? Senão a gente vai ficar até 6 horas de novo. Diga, fala, Gláucia. Deixa eu perguntar primeiro o que ela queria perguntar. Tá. Diga. Não, é que depois que voltar ao presencial, que a gente se formar, você não continua com essa aulinha de música? Vai. Já me pediram. Eu adorei. A Marielle tá também aqui no ouvido falando. É porque se voltar, eu também não vou conseguir. Vamos fazer uma campanha viu? Eu topo. Abaixo assinado. Vamos ver. Deixa essas histórias rolando. Porque tem que ver a tua disponibilidade, tempo, né? Gente, o... tempo, a disponibilidade mesmo, entendeu? Tem que porque encaixar em dia da semana. É o que acontece. Eu tenho que montar isso tudo, né? E assim, essa montagem da música, de montar aula, de procurar as palavras, de fazer. Você aceita estagiário? Estagiário é ótimo. A gente ajuda. É que é complicado, né? Porque assim, é procurar foto, é montar o exercício. Não, o estagiário faz, a gente ajuda. É um tempo, não é assim, tchum, lelelelã. E assim, voltando à programação normal, eu tenho um monte de coisa para fazer. Tenho Vovonauta, eu tenho outras coisas para fazer. Vamos ver. Eu não estou falando. Descartando. Não estou descartando. Mas, assim vai ter tempo assim que, se eu não tiver pelo menos um pedaço para eu montar isso daqui, vai ficar muito louco. Minha cabeça vai ficar muito louca. Mas olha, quando você não tiver tempo, você pode repetir uma música que com certeza a gente vai errar, a gente não lembra tudo. Volta nisso. Falando nisso, essa é a sexta. É uma boa ideia. Como é que é? É a música 60 hoje. Como é que fala? 60, exatamente. Hoje é a 60ª. Não, isso daí é música. São resquícios do COVID. Você começa a dar um de novo. Pelo jeito, sim, porque eu não lembro nem qual foi a primeira. Ah, não, foi o Queen. Não deu tempo, volta foi lá o Queen. Na primeira. A primeira foi o Queen, esse eu lembro. Se não me engano, a primeira foi o Queen. We Are the Champions. Teve gente que pegou o bonde andando aqui. Também. Sim, eu também. Vamos lá, vamos continuar. Espera um pouquinho, deixa eu perguntar. Agora, diga. Faço desse bonde. Como é que faz para participar de outras aulas? Porque eu, Paulo, a gente faz parte dessa aula aqui como convidado. O que acontece? O curso do Inglês para Todos é um curso destinado a pessoas que tem o inglês básico mesmo, né? Que não sabe nada e que tem ou tem pouco conhecimento da língua, né? Ele não é tão avançado. Por exemplo, o que eu falo aqui, eu não falo no curso, só vai depender da turma, entendeu? Vai depender muito da turma. Tem turmas que eu falo, tem turmas que eu não falo porque eles não estão preparados para muita informação que eu estou dando aqui. Entendeu? Tá vendo? Mais um motivo para continuar. Mais um motivo. Música. É isso tá mesmo, bom. É verdade. Tá bom. Já começamos a campanha, agora não adianta. Ah, pode ser feito num sábado, no domingo, e que ninguém vai viajar. Eu trabalho sábado! Eu trabalho sábado, dona Elizabeth. Pensa o quê? Eu também trabalho sábado, eu trabalho das 8 da manhã às 4 da tarde. Eu vivo! Domingo à tarde, você está fazendo o quê? Domingo é o dia que eu vivo. Nos outros dias eu fico. Imagina, ok? Na academia ele ainda no, tá no domingo ele tira o fone de ouvido. Domingo eu tiro. Porque assim, eu tô fazendo de. Assim, é o que eu falei para vocês, eu tô fazendo de casa exatamente porque me autorizaram a fazer em casa, porque eu tenho equipamento, tem toda uma coisa aqui que eu já tenho, entendeu? Então eles autorizaram a fazer de casa. Mas eu acho mas que eu o inglês para todos eu é um programa? Eu sou um dos poucos que tá trabalhando em casa. Não, eu tô trabalhando lá.
Mas eu sou um dos poucos que eu ainda estou, assim, hoje em dia o home office acabou na prefeitura, eu sou um dos poucos que está fazendo isso exatamente por causa das turmas que eu tenho online, porque senão ia ter que ter um espaço lá, que eu tenho que ficar sozinho, porque eu, como eu já falei aqui, eu dou aula para vocês, mas eu dou aula para a vizinhança inteira também. Eu falo, gente, tá, eu dou risada. Aí eu dou aula, acho que a vizinhança toda aqui, nesse um ano e meio de pandemia, sabe que eu sou professor de inglês, porque o que eu falo, grito, blá, blá. Entendeu? Então todo mundo já sabe que eu sou professor de inglês aqui no ao redor. Teve alguma reclamação já? Reclamação não, entendeu? Porque ele sabe que eu tô dando aula. Já bateram na porta para fazer inscrição? Não bateram na porta ainda não. Falei assim, pediram para você falar um pouco mais alto para eles ouvirem melhor. Não, e depois que eu voltei para dar aula na escola, que você tem que falar alto, porque né, as crianças te engolem, né? Aí, nossa senhora. Perdeu o ritmo. Aí, vixe, Maria. Vamos lá, vamos voltar ao tema, porque, né? Senão a gente vai que vai. Né? 4:30 já. Vamos lá. He later enrolled. Né? Mais alguma pergunta? Não, né? Não. Então, vamos lá. He later enrolled. Né? Como vai ficar essa parte aqui? Né? Se não a pessoa que for assistir depois o vídeo vai falar, nossa, deixa eu pular essa parte. Vamos lá. Ele mais tarde. Isso. Enrolled. What is enroll? Matriculou? Matriculou-se. Matriculou-se na universidade, na Virgínia. Longwood. O nome da universidade é Longwood University. Na Virgínia. Cidade de Longwood, na Virgínia. Na Virgínia. Mas desistiu? É, ele largou. Largou para perseguir a carreira de música. De música. Carreira na área musical, né? Na área musical. Ok, continuando. O álbum Nós Cantamos, Nós Dançamos, Nós Roubamos Coisas. Ai, nós, que legal. Nós cantamos, nós dançamos, nós... Roubamos. Steal, né? Steal tem um sentido de furtar. Tá. Né? Existe uma diferença. Rob. Né? É que existe uma diferença de furto e roubo. Furtar é você... roubar é quando você usa algum tipo de objeto. Arma. Arma de fogo. Através de grave ameaça. E também, hoje em dia, antigamente era só arma de fogo, né? Mas hoje em dia já se engloba também objetos pontiagudos também. Também já é roubo. Tinha uma vez, eu me lembro, eu tinha isso anotado, eu não me lembro qual, mas um era para quando você rouba coisas e outro para quando você rouba lugares. Então, eu tinha isso anotado, mas não lembro mais. Não, o geral era roubo, é quando você usa algum objeto, uma arma de fogo, uma arma, né? Violência, né? E grave ameaça. Tá. Entendeu? E furto é quando você nem sabe que foi furtar, sem violência, às vezes você não está nem presente, aí é o furto, né? Mas a gente fala roubo, né? A gente fala roubo da mesma forma. Normalmente, eu fui roubado, né? Me roubaram, aí roubaram meu carro, às vezes eu não estava nem no carro, mas roubaram, né? O correto seria furto, né? Então... We steal things, nós furtamos coisas, nós roubamos coisas, né? In his most successful album so far. Em seu maior álbum de sucesso? So far. Tão longe? Far? Não. Far. Agora vocês vão ficar boquiabertos. O que é so far? So far. Deus. É, de longe. De longe. Tipo by far? Não, tarde. So far. É tarde. Então, tardiamente, uma coisa assim? So far é até agora. Até agora. Tá, pensei que ela tem que tentar. Existe uma frase bem conhecida que é so far. Pode até, o professor pode falar so far, so good. Long. So far, so good. So far, so good. Oh, yes. Tudo bem até agora? Agora? Tudo bem? Sim. Tudo bem até agora? Tudo até bem. Agora, tudo bem. So far, so good. Okay? Outro dia eu aprendi acho que não sei se é expressão, by far.
que é de longe, né? Uhum, de longe by far. Melhor. Uhum. By... Sim. Eu vi isso no YouTube. Ok. Então, so far, so good. Até agora so tudo far. Bem. So far, né? Deixa so eu fazer far. Uma brincadeirinha. Diga. Pode? Sim. Eu pensei que so far é aquele que a gente tem na sala. Entendeu? Não, so far é numa cidade interior do estado que você tem so far. Aqui na Baixada a gente não fala so far. A gente não tem so far. Ok. Vamos lá. E uma, que mais? He peaked at number three, né? Ele teve o seu pico, né? Como o álbum número 3 na Billboard, com 200 músicas. E olha, ele ganhou o quê? Dois Grammys. Um de melhor, The Best Pop Collaboration with Vocals for Lucky. Né? Um como o melhor colaborador pop nos vocais. Né, pela música Lucky. Tem um Y no final. And another for Best Male Pop Vocal Performance, né? Seria pela melhor performance vocal pop, né, do sexo masculino, né? Male. For Make It Mine, né? Alguma pergunta? Any question? Isso aí depois do Sings. Aí no nome do álbum é um apóstrofo? Aonde? No nome do álbum lá que ele ganhou. We still think. Não. É como se fosse o nome da música. É como se é uma aspa. Está entre aspas. Ah, ok, é esse mesmo. Tá certo. Começa aqui, ó. We sing, we dance, we still think. Seria o nome da música, por isso que está entre quotations. Ok? Vamos continuar, porque vamos mudar de página, porque já foi. Ok. Now we have the vocabulary, right? The words that were extracted from the lyric. Ok? So let's go. I'm going to pronounce them, and you're going to repeat them. All right? So come. Come. Just. Moon. Moon. Right. Over. Road. Alone. Okay. Deixa eu só. Here. You say alone. Que existe som chamado schwa, tá? É um símbolo fonético da língua inglesa, que o nome dele é schwa, que seria o som do a, né? Então seria alone. Você não fala alone, you say alone. Ok? Ready. How. Sim. Into. Sun. Hold. Slope. Share. Deeper. Gonna. Mother. Inside. Bright. Absence. Belong. Okay, so let's go. So do no. Just a moment. Deixa eu ver se é o absence. Alone. Não é, é o som do é. Absence. É o E aberto. Absence. Né? O britânico ainda pode falar um absence. Pode soar um absence. Mas
pelo que eu estou vendo aqui no dicionário, o símbolo fonético mais utilizado é o E. Absence. Ok? Vamos lá. 93 million miles from the sun. From the sun. People get ready. Because here it comes, it's a light, a beautiful light. Over the horizon. Into our eyes. Okay. Oh my. How beautiful. How beautiful. Oh my beautiful. Mother. She told me, son, in life you're gonna go far. Okay. E aí? What's the point of that? What's the point of it? 93 milhões milhas do sol. 93 milhões de milhas. Milhas do sol. Do sol. Okay. As pessoas se preparam, né? Ficam preparadas, se preparam. Because here it comes, it's a light. Porque aqui vem uma luz. Lá vem uma luz. A beautiful light over the horizon. Uma linda luz além do horizonte, into our eyes. É dentro dos nossos olhos. Oh my, how beautiful. Como é linda. É que a gente, em inglês você fala, oh my, when you are very surprised about something. Say, oh my, né? No sentido de caramba. Exatamente, oh my, how beautiful, né? Oh meu Deus, caramba. Então é caramba? Né? Pode ser, caramba. Como é linda, como é bonita, né? Oh my. Oh my beautiful mother, né? Oh minha bela mãe. She told me. Ela me disse. Son, filho, you're gonna go far. Você irá longe na vida. Você vai ser lindo. You're gonna go far, né? Olha que interessante aqui, né? Você tem aqui o gonna go, né? Gonna go. Lembra? Seria a mesma coisa. Esse gonna é o quê? O mesmo coisa aqui? Going to. Então a frase ficaria you're going to go far. Okay? You're going to go far. Mas você fala, mas teacher, tem going to go. É exatamente isso. Se eu colocar, ó, you're going far, né? You're going far, não estaria errado, ok? Porque você tem os present progressive, né? Que é o present continuous, que a gente fala aqui bastante, e ele tem you're gonna go far or you're going far, mas ele tem a ideia de futuro, né? Você pode usar o present continuous numa ação futura. Tá? Então, não estaria errado eu falar you're going far. Né? Mas aqui ele fala you're gonna go far. Né? Então, é para perceberem que é o going to. Esse gonna vem de going to. E eu posso utilizar o going to com o go. Apesar de ser estranho. Se usar o go duas vezes. Parece estranho, mas não é. You're gonna go far, ok? Aliás, é o tempo, assim, aliás, seria a forma correta de você falar I'm going to go far, né? Muita gente fala I'm going far, né? Com a ideia de futuro.
é aceitável? Sim, porque você pode usar o present continuous com essa função. Porém, aqui ele está usando o tempo correto, né? A forma mais interessante e da forma correta, que é a going to go. Ok? Ok, let's continue. Let's go on. Let's move on. This. If you do it right. If you do it right, you'll love where you are. Just know. Wherever you go, you can always come back. Ok, como vai ficar? Se você fizer isso direito, você amará o lugar em que você estiver. Você vai adorar. Vai amar. Amará onde está. Onde você estiver. O lugar onde está. Where you are. Né? Onde você está. Just know, né? Wherever só you saiba. Go. É só saiba, que? Apenas saiba. Onde quer que você vá. Onde você vá. Onde quer que vá. Onde quer que você vá. Você pode sempre voltar para casa. Exatamente. Sim. You can always come back home. Você sempre poderá. Você poderá sempre. Mas de come back que você está falando, come, não tem o back. Come home. Ele é implícito. Come home. Come back. Hã? Você falou come back. Come back home. É, mas vem automático. Tem outro, automático. É pro trecho que ele fala come, come back. Home, né? Ele fala outro trecho? Tudo bem. Fala. É come back home, voltar para casa, né? Tá, se, geralmente eu uso home. Come back, come back. Sim. Come mas home. Se falar só come home também tá certo. Come home, sem problema. Come home, voltar para casa. É. Vem para casa. É pelo contexto, né? Sim, pelo contexto sim. Você entende. Ok? Let's do it. Eu só tive uma dúvida. Fica. Quanto à palavra... Aí, depois de o que já passou. Just know. Just know. Whatever. Só saiba. Whatever. Wherever you go. Qualquer lugar que você vá. Ah, tá. Onde quer. Wherever. Para onde quer. É, para eu tô é. Sim. É que wherever, né? Seria a tradução mais literal seria qualquer lugar que você vá. Qualquer lugar. Wherever. Eu também tive dificuldade nessa palavra, fui procurar. Sim, agora você tem whatever, whatever. É. Né? Whatever. Quando você está falando uma coisa, você fala assim, ah, deixa para lá, sei lá, alguma coisa assim, você não usa esse whatever. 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 É whatever. Escreva. Whatever. Whatever. São duas palavras separadas. Não, palavra igualzinho. Escreve, tá aí. Professor. Whatever. Pode ser. Never mind também, né? Never mind. Never mind, no sentido de... Esquece, deixa pra lá. Esquece, deixa pra lá. Whatever, quer dizer... tudo, whatever no sentido da... Qualquer coisa que seja. É. Seja o que você quiser. Que seja. Que seja, whatever. Que seja. Uh-huh. Whatever. Ah, tá. Eu escuto minha filha falar. Mas escreve diferente. Whatever. Hã? Não. Eu achava que era a palavra de cima. What? Não, a palavra de cima é uma, a palavra que eu escrevi sim, agora é outra. Eu sei, eu pensei que fosse a mesma. Não, a gente está falando de whatever. Outro significa. Não, que a dona Sana falou whatever, né? Uh-huh. É. A dona Leila falou assim, minha filha sempre fala whatever. Tipo assim, mas eu achava que era a mesma numa coisa. Situação que, numa situação que... É, que seja. Você explica... Uma situação que você fale uma coisa e você fala com outras palavras a mesma coisa, tanto faz. É a mesma coisa. É, whatever. Ou seja. Filmes, a gente ouve muito eles falarem. Ouve bastante. Whatever. Whatever. Né? Whatever. Ah, que se dane. Whatever. Acho que é tipo, que se dane. Whatever. Ok? Uhum. E é muito, a pronúncia é muito parecida. Whatever e whatever. Whatever, whatever. Agora nós já sabemos. É que se vocês prestarem atenção, né? Whatever, você não pronuncia o T. É. Whatever. Faz som de R, né? Geralmente você não pronuncia o T. Por exemplo, aqui, ó. What do you do? What do you do?
What do you do? What do you do? Você fala, what do you do? Você não fala, what do you do? Você fala, what do you do? What do you do? Huh? Do you do? What do you? What do you do on the weekends? What do you do on the weekends? Ok? Você não fala, what do you do on the weekends? Say, what do you do on the weekends? What do you do? Okay? Ah, sim, mas eu só falo para vocês começarem a conectar um pouquinho as ideias, por quê? Porque às vezes no filme, no dia a dia, pegar um filme, uma música, né? Aí vocês falam, mas ele não pronuncia quase nada, entendeu? É que ele vai comendo algumas coisas que existem, né? É, eu não sei, os professores, né, de plantão aqui na sala, né, a língua inglesa é uma língua, como eu posso dizer, ela é uma língua sonora, né, o português, né, a língua portuguesa do Brasil, né, nós não temos essa nuance, né, numa frase. Nós não falamos entonação, palavra. Né? Mas entonação. É isso, nuance no sentido de entonação. A gente não vai. Não é uma língua que você tem altos e baixos numa frase. Ela é flat. Ela é uma linha reta. Né? Se eu falo, o que você fez no final de semana? O que você fez no final de semana? A entonação dela, ela é linear. Linear. Bem linear. Em inglês, não. Inglês é mais similar, a língua inglesa em si, a pronúncia dela, é mais similar ao português de Portugal. Se você pensar no português de Portugal, né, você fala, o que você faz no final de semana? Em português de Portugal, você fala, o que você faz no final de semana? Semana. Você não fala final de semana, fala final de semana. Semana. Ó, semana. Tem altos e baixos. Tá? Então, o inglês o português de Portugal e o inglês tem a semelhança entre eles, nesse caso, seria o quê? A entonação. São línguas sonoras. Né? Então, por isso que você quando ouve o pessoal falando inglês, ele tem altos e baixos. What do you do? What do you do on the weekends? What do you do on the weekends? Ó, ele começa alto e vai baixo. What do you do on the weekends? Do you live in a house or an apartment? Oh, do you live in a house or an apartment? Ao contrário, começa baixo e vai alto. Então, assim, dependendo da frase, né, eu tenho nuances. E é que a gente não está, nós não estamos acostumados com esses, né, ups and downs na entonação do inglês. A gente quer falar inglês como a gente fala português daqui do Brasil. What do you do on the weekends? Existem, em inglês existem content words, que são palavras que têm conteúdo. Tá? O que seria isso? As palavras que têm conteúdo, eu falo, eu pronuncio forte. As palavras que não têm importância na frase, os professores de português vão me matar, mas as palavras que não têm importância numa frase, elas não são pronunciadas tão forte. Aliás, se você perceber, preposições, pronomes, né? Se você ouvir, né, o nativo falar, eles falam rápido, por quê? Porque as preposições, pronomes, alguns advérbios, né? Eles não são pronunciados direito. Uhum. Né? Eles não são pronunciados direito. Oh, what do you do on the free? Oh, what do you do on the weekends? Oh, what do you do on the weekends? On the weekends? On the weekends? On the weekends? Eu não falo on the weekends. What do you do on the weekends? On the weekends. What do you do on the weekends? Oh, on the weekends vai bem rápido. Eu junto os dois e já engancho. Uhum. Isso é comum na língua inglesa. Bem comum mesmo. Uhum. Vamos embora, senão eu vou ficar aqui falando, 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 falando. E a gente vai embora bem tarde. Pela explicação. Vamos lá? Yes. Vamos lá. 240,000 miles from the moon.
from the moon. Okay? We've come a long way to belong. To belong here. To belong here. Share. The view of the view of the night. Of the night. Presta atenção que esse F aqui não é pronunciado como F. Se você pronunciar como F, você está pronunciando a palavra que tem dois Fs. Se eu pronunciar essa preposição é of, com som de V. Som de V. Of the night. Por isso que ele é mais fácil, né? Of the night. Ó, ele é mais confortável de falar com V, para você juntar com the, do que of the night, fica mais difícil. Agora, of the night é mais fácil. É mais confortável na hora de falar. Of the night. Ó, of the night. Of the night. É mais confortável do que of the night. Porque você vai... Porque se eu falo of the night... Né? E se eu falar off, ele fica lábio dental. Olha que lindo. Meu professor de português ia me amar hoje. Né? Lábio dental, por quê? Porque o F é lábio dental. Você coloca os dentes superiores no lábio inferior. Off. Então ele é lábio dental. Então, já o V não. O V ele é fricativo. Ele só é mais rápido. Off. Né? Off. Of the night. So, over the horizon is another. Bright sky. Okay. Bright sky. Oh my, how beautiful. Lembra que eu sempre falo, tem duas vogais entre o T de tato, T de tatu, né? Você tem duas vogais, o som vira flap T, aquele som, em português parece o som do R. Então seria irrefutable father. He told me, son, sometimes it may... Sim, dar. Lembre que o M no final da palavra ele é pronunciado em inglês. Em português, nós não pronunciamos corretamente o som do M. É verdade. Aliás, a gente não pronuncia o som do M no final. É verdade. Em inglês, sim. Tem que fechar a boca. Senão vira andarão. Sim. Andaram. A gente fala, eles andaram na praia ontem. Ai, meu Deus. A pessoa olha, tá doida. Let's go. It's true. Let's go here. So, what is this? 240,000 miles from the sun. Quanto seria isso em quilômetros? 250 milha. Uma milha. Uma milha é um quilômetro e 600, mais ou menos. Espera aí, vou pegar a calculadora. Não precisa nem colocar a calculadora. 240 vai dar 386 quilômetros. 240 miles. Né? Então, 380 a mil, né? 380 mil. Então, Maria, são 386 mil quilômetros. 386 mil quilômetros. Aí já não sei. Aí já entra numa... From the moon, né? Da lua. Da lua. From the moon, né? Graças a Deus. Se fosse do sol... Vai ser mais. 93 milhões de milhas. Quilômetros? Ou de milhas? 93 milhões de milhas. Meu Deus do céu. É o nome da música.
93 milhões de milhas. Ah, 93 milhões de milhas. Né? É, 93. Do sol. É do sol. 93 million. Do sol. 93 million from the sun. Do sol, né? É mais. 93 do milhões sol. De milhas, então vai. Ixi, Maria, vai do dar. Sol, meu, né? Deus do céu. Pera aí, 93, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tá? Meu Deus do céu, é muito número aqui. 349 milhões. Milhões. 149 enorme. Milhões de quilômetros. De quilômetros. Do Sol. Oxi, thank you very much. Nossa Senhora, agora foi. Adios. Vamos lá. Então, vamos lá. Aqui. Ok. 240 mil milhas, né? Da Lua. Da We've Lua. Come a long way to belong here. We've come a long way to belong here. Come a long way. We've come a long way. Nós percorremos, nós viemos, né? Para pertencer. Nós percorremos um longo caminho. Longo caminho para. Para pertencer aqui. Pertencer? Para pertencer a esse lugar. A esse lugar. A esse lugar aqui. Esse lugar. To share this view of the night. Para compartilhar e partir, compartilhar a noite. Olha, da noite. The view of the night. A visão da noite. Visão da noite. A glorious night. Uma noite gloriosa. Uma noite gloriosa. Over the horizon is another bright sky. Além do horizonte, há um outro céu iluminado. Quase o Roberto Carlos aqui, né? Ele copiou. É, né? Oh, my, how beautiful. Que coisa, é caramba. Né? Como é que é lindo, né? My beautiful father. Oh, meu pai irrefutável, né? He told me, son, sometimes it may seem dark. Ele me disse, filho, às vezes pode parecer escuro. Vamos lá. But the absence of the light is a necessary part. Just know you are never. Apenas sai. Alone. You can always. Olha aqui. Eu ligo né, as palavras. You can always come back home. You can always come back home. Como nós fazemos em português, né? A gente liga os sons das palavras, o final da palavra com o começo, o final de uma palavra com o começo da outra. Nós conectamos os sons. Yes. Okay? In English, you do the same. Yes. You can always come back home. Você pode sempre voltar para casa. You can always come back. The absence of light is a necessary part, né? Então, a ausência da luz é uma parte necessária. Nossa, aí é profundo, hein? Né? Apenas saiba. Você nunca está sozinho. Está sozinho. Você pode voltar para casa. Every road is a slippery slope. Mm-hmm. Slope. There is always a hand that you can hold on to. Looking. Deeper through the telescope. You can see that your homes inside of you. Como vai ficar? Toda estrada, escorregadia, é uma ladeira, isso, no sentido de declive, né? Uma ladeira, né?
There is always a hand that you can hold sempre on to. Sempre há uma mão que mas você é pode segurar. Mas é sempre uma mão que você pode segurar. Okay. Looking deeper through the telescope. Olhando mais profundamente. Olhando bem pelo, fundo. Através pelo telescópio. Ok. Você you can see that your home is inside of you. You can see that your home is inside of you. Você pode ver a sua casa dentro de você. Olha que interessante que você tem um apóstrofe S no homes. O que seria esse homes aí? Com apóstrofe S? Casa dele. Não. A casa sua. Crescimento dele espiritual, alguma coisa não, assim? Não. É coisa mais simples. É o is. É a contração do is. Now you can see that your home is inside of you. Dentro de você. Está no seu verbo ser. Is. Então, peraí. The home is. Pode ver que sua casa, seu lar, está dentro de você. É o estar, né? É o verbo to be. Verbo to be. Tá. A gente nunca tinha visto isso, né? Claro que sim, a contração do verbo to be. Tá, mas geralmente a gente vê com sujeito, com pessoas, com pronomes. Não é necessário. Você pode colocar nome. Marienes. Sim, nome, mas aí home não é nome. Mas, nome próprio. Não, você é uma casa. Sim, mas você pode contrair sem problema. Sim. No sujeito você pode colocar o apóstrofe S, sem problema. Você, seu se carro não, está isso. parado na rua, por exemplo. Your cars stopped. Your cars stopped. In the street. Stopped. Na rua é in the? Hã? Ela falou in the street, é isso? In the street, não. Não, pois é. Qual é a preposição que ela falou? Na rua, está parado não, na rua. At the é que assim, the... você... I parked my car yesterday. My car is on the street. On the street. On the street, in front of... Blah, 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 blah. É que você tem que mostrar onde está também. Yes. Okay. You can see that your home's side of you. Okay, just know wherever you go, now know you're never alone, you will always come back home. Né? Come back home. Né? Apenas saiba, just know onde quer que você vá. Não, você nunca está sozinho. Você sempre voltará para casa. Né? Yeah. 93 million miles from the sun. Né? 93 milhões de milhas do sol, people get ready, não as pessoas se preparam. Mesma coisa, né? Não mudou, né? As pessoas se preparam, que eu já sei de cor essa música. As pessoas se preparam. É, como ele fala na música? Cause. Ele quase não pronuncia. Cause. Cause it comes. Cause here. Cause here. Na música, na música. Cause here it comes. Cause here. Cause here. Cause here. Cause here. Cause here it comes. Não significa because? Sim. Sim. É. Então, sim. Acho que é isso que ela está perguntando, né? Não. É que na pronúncia do cause não é aparece. É bem sutil. É bem sutil. É, uma das coisas que também que acontece da língua inglesa é eles lidam com o contexto mais do que a palavra em si. Isso quer dizer o quê? Quando a pessoa está falando, ela já sabe mais ou menos o que a pessoa irá falar. Uhum. Pelo contexto da conversa. Né? Tudo bem, mas quando fala... Quando fala. É. No contexto da conversa, eles podem cortar ou não como se diz? Não falar a palavra... Tão declaradamente, exatamente. Né? Não falar a palavra tão forte, um tom tão forte. Né? Porque em português nós falamos. Né? Então, o que acontece? Vou dar um exemplo, que eu testei isso lá fora. Que eu sou meio
não doido, mas eu vou testando algumas coisinhas. Quando eu descobri isso, eu fui testar, óbvio, né? O que que acontece? Eu fui no Starbucks, aí o que que aconteceu? Eu sempre, quando eu vou lá fora, eu vou no Starbucks, eu sempre vou no frio, né? Que é minhas férias em janeiro, sempre quando eu viajo, eu viajo no frio. E lá nos Estados Unidos, eu sempre peço um hot chocolate, né? Um chocolate quente. Eu sempre vou no Starbucks para tomar um hot chocolate. Eu adoro café, chocolate quente. Só que o que que acontece? Eu sempre vou lá e falo, oh, a hot chocolate, please, a hot chocolate. Aí o que que aconteceu? Quando eu descobri que você não há necessidade de você falar a palavra por completo, né? Porque eles já entendem, porque eles lidam com isso o dia todo, e eles falam dessa forma, eu fui testar, aí eu cheguei na hora de pedir, eu falei, oh, hot chocolate. Eu falei, hot chocolate. E engoli a palavra. Eu falei, chocolate, engoli o final da palavra. Ele não me perguntou o quê? Hã? Ele já foi e já pegou. Legal. Entendeu? Entendeu o que que acontece? Eles entendem pelo contexto. Yes. Entendeu? Por quê? Porque eles fazem esse tipo de eles estão acostumados a cortar palavras. É o tipo de refri aqui. A gente também faz isso. Em vez de falar refrigerante, a gente chama de falar refri. Não é. Mais ou menos. Porque aqui a palavra ela é sílaba, né? Então ela já tem um significado. Aqui ela é somente pelo som. Entendeu? Uhum. Aqui você fala refri, refrigerante. Agora se eu falo chocolate, eu tô comendo som. Eu tô comendo som. Eu não tô comendo palavra toda, eu não tô comendo, sílabas. Eu tô comendo som muito. Então ele entende pelo contexto da conversa o que eu quis, o que eu queria. É. Legal. Porque eles cortam mesmo. Entendeu? Eles cortam os sons mesmo. Isso é natural mesmo. É bem interessante. Entendeu? Porque refri, você assim, beleza, eu entendi o que eu quis dizer, mas aí não dá para você, nesse tipo de situação, não dá para você comparar as duas línguas, que uma língua silábica e outra língua sonora. Entendeu? Seria, se você puxar, você pode até colocar isso como exemplo, mas não é exatamente isso, porque é o som. Uhum. Se eu falo chocolate, duas sílabas. Né? Então o que que acontece? Eu falei chocolate. Uhum. Né? Mas eu engoli assim, eu engoli o som, eu não omiti a sílaba. Entendi. Eu engoli o som, eu fiz o entendeu? Uhum. Eu omiti o som, que não é o som do let, é um som engolido. Ele entendeu? É bem legal. Interessante, é bem interessante. Foi bem interessante. E assim, depois que eu fiz isso, sabe quando você fala assim, caraca! Sabe o que assim? É exatamente isso que eu estava pensando. Não, na questão de arrasar, mas a questão assim. Olha, Leila está eu percebi. América. Sou um local. Descobri a América. Exatamente. Entendeu? Porque assim, a gente não tem isso na nossa língua. Fiz igual ao local. É. A gente pode o quê? A gente pode. Ousou, né, professor? Pode ser uma ousadia. Não. Pode ser uma ousadia. Não foi nenhuma ousadia. Foi uma aventura. Eu acho que foi um teste. Acho que foi um teste. Acho que foi bem racional mesmo. Eu fui racionalmente fazer isso. Né? Eu sabia o que eu ia fazer e fiz exatamente para saber se ia dar certo o que eu achava. Hã? Se desse errado, tu ia ter que beber de qualquer jeito. Não, se tivesse errado, ele ia me dar. Ele entendeu. Ia ter que beber de qualquer jeito. Se ele não entendeu.
Ok, ok. Tem uma piada, é uma piada, né, meio, não sei se vai ser engraçada, mas, por exemplo, já me contaram essa piada. Um brasileiro foi no McDonald's, né, ele não sabe falar inglês. Aí, pro atendente, ele chegou e falou assim: tem Big Mac? Aí daqui a pouco o atendente trouxe 10 Big Macs para ele. Óbvio! Isso é boa. Pronto, chega. Legal. Sou bom, eu não sou bom de contar piada, mas. Ô, Admir, fica a dica, né? Fica a dica, prestem atenção. Isso é bom para quem está em grupo, gostei, né? Gostei. Essa foi interessante, né? Tem Big Mac, tem valeu, Big Mac. Valeu. Vamos esperto, lá, let's practice. Né? Hã? A gente ficar esperto, né? Para não cair nessa. Sim. Vamos lá, let's practice. Vamos lá. Tum. This one. Road. Né? Então eu coloquei palavras semelhantes, olha lá. Eu tenho toad, road, boat, goat. Né? São quatro palavras que têm o mesmo som, né? No sentido do O. Toad, road, boat, gold, ok? Vamos lá, road. Aí, olha o que serão essas palavras. Olha lá. O que seria isso? Toad. Toad. É. Mas não é frog. Não é frog. Frog é rã. Perereca. Toad é sapo. A Só que muita gente fala frog. Frog, hã? É. From? Não entendi. O que tu falou é from? Não. Frog. Muita gente conhece como frog. Frog. É. Ah, eu vou escrever aqui. E por que tem um Mr. Frog lá fora? Mas ele é uma rã. Então, Mister, eles falam Mr. Frog. Mr. Frog. É um sobrenome. Seria um, não sei. Mas é uma rã. Eles falam frog, né? Mas, na realidade, frog é rã. O toad é que é o sapo. Mas rã tem macho e tem fêmea, né? Ah, eu já. Aí. Rã é uma outra espécie. I'm an English teacher. Né? I teach English. Sou da parte de humanas. Sim, rã masculina e feminina, é isso? Rã é diferente de sapo. É diferente, isso eu sei. É outra raça. Então tá aí, quer dizer. Então rã tem masculino e feminino. Então Mr. Frog pode ser senhor rã. Vivendo e aprendendo, olha lá, tá vendo? Já tem mais um álibi para aluno. Depois eu te falo o que é isso mesmo. Frog. Frog também acho que pode ser sapo. Não, o correto seria toad. Tchau. Tá. É, eu olhei aqui no Word de referência e tá frog é sapo. É, mas o. Mas o outro também é sapo. Você pode até falar frog, mas muita gente confunde. Né? Falam frog, mas seria. O correto seria toad para sapo e frog para rã. Esse seria o correto. Ok? E vamos lá. Aqui. Boat. And now we have. Cabra. Barbicha. Bode, né? Bode. Barbicha não é uma coisa parecida? Goat. Coloca o Y e vira a barbicha. Barbicha. É cabra. Isso. Bode também. É bode ou cabra? Você pode colocar cabra e geralmente fala para os dois, mas você pode falar he goat, ok? Ok. Posso continuar? Yes. Ok. Eu pensei que era eu que estava fora do ar. Não. Aqui, ó.
And now. Right. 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 So we have height and sight. So height. Altura. Altura. Height. Voilà. The giraffe. And we have sight. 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 Olhar. Sight é visão. A visão. Ah, é, a gente falou sobre sentidos. Right, que é mesmo, professor. Right. Height. Height. Right. É altura. Não. Altura. Right, você está falando o som. O... Se você falar right, você está falando o som do R. Não, eu estou perguntando o que é bright. Ah, bright. Ah, bright. A palavra brilhante. Anterior. Brilhante. Ah, bright. É brilho. Brilhante. Brilhar, pode ser. Né? Ah, brilho, não é brilhante. Pode ser. Brilhante. Pode ser. Bright sky. O céu brilhante. Pode ser brilhante. Brilho do céu. Depende, depende do da que frase. Acompanha, né? Exatamente. Né? Aí você tem height. Height. Que é a altura. Altura. And you have sight, que é a visão. Visão. Right? Next. And now. Nike. Não, Nike. Mas olha aqui do lado, se, você, se a senhora gosta de Nike, vai, yes. Vai entender a palavra. Just. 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 Okay, qual é a frase? Qual que é o logo do, da, do Nike? Just do it. Just do it. Just do it. Né? Que é o... Faça, né? Hã? Que é o quê? Apenas faça. Apenas faça. Just do it. Just do it. Just do it. Ok. Então. Aí nós temos a palavra crust, dust, rust. Just. Hã? So... Crust. Crosta. Crosta. Pode ser. Crunch. O pão é o. Esqueci o nome. Crocante. Crocante. Isso. Tá na hora, hein? We have what? Na boca d'água. Dust. É. Dust. Poeira. Que é o quê? Pó. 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 Uhum. Dust é pó. Nesse caso. And Star. Rust. Tem aquela música Stardust, a poeira das estrelas. Uh-huh, Stardust. Rust seria o quê? Cajado. Não, o estado dele. Enferrujar. Enferrujar. Aqui está como verbo, né? Rust. Enferrujar. Se fosse enferrujado, seria rusty, com Y no final. Ah, rusty. Rusty. Ferrugem, pode ser rust, pode ser ferrugem, pode ser enferrujar, pode ser o verbo. Enferrujado seria rusty, com Y no final, with a Y. Ok? Ok. Okay. Eu tudo agora. Ok, next. Here. Agora tem, we have the picture. Moon. Ok, talking to the moon. Ok? And now... Remember the vocabulary we have in the list. Share. Share, compartilhar, dividir. Share. Ok? Share tem. Se o Facebook de vocês estiver em inglês, o compartilhar é a palavra que está lá em inglês é share. Share. Share é compartilhar, dividir. This one. Não, Slope. Slope. Não tá aí, não. Slope. Declive, uma ladeira. Slope. Ok. And now? Inside. Qual é a diferença de inside e into?
into. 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 Geralmente você tem a ação de entrar em algum lugar. Looking into in my life. Você tem a ação de você estar entrando no box. É dentro. Into é dentro. Até né? Poderia ser into, então, né? Não, nesse caso, não. He's inside the box. Quando a gente fala dentro he's de into mim... the box, não. Tá. Into, tem uma... go into the house. Aí você tem a ação de entrar. Entrar né? Go into the house. Né? É a ação de estar entrando na casa. Vá para dentro da casa. Né? Você vai usar nesse sentido. Né? Inside é uma preposição de lugar. Into, ele, geralmente, ele acompanha um verbo. Tá. Ok? Yeah. Acompanha um verbo? Geralmente, o into acompanha o verbo. Isso. Ok. Inside, não. Inside, geralmente, he is inside the box. Yeah. Ok? The dog is inside the box. Está tá acompanhando o verbo, mas ele está como predicado. Né? Agora, o into, ele acompanha o verbo. Ok? E agora? Sun. Okay. And now, tchum. It's 10 o'clock already. Aren't you blah, blah, blah yet? Ready? Yes. Ready. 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 É ready ou ready? Ready. Ready. Are you ready? Você pode colocar ready. Are you ready? Tem professor que ele fala, do you ready? É aquele blue. Tá preparado isso? Não, do você you ready? Tá não. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Yes. Are you ready? Ok. Pronto, tá preparando? Estão prontos? Yeah. Are you ready? Are you ready? Next. On a minute, please. I'll put you through to Mr. Smith. Hold on a minute, please. Você já deu isso. Já dei. Já deu. Hold on a minute, please. I'll put you through to Mr. Smith. Ok? Yes. Hold on. No sentido de aguardar. Hold on a minute, please. And now, here. We love papa trips. Road. We love road trips. Ok. Sentences. Quem vai fazer hoje? Number one, number two. Quero fazer uma, professor. Pera aí, calma. Um de cada vez. Okay. Maria Lúcia, duas. Segunda. Eu faço a primeira. Primeiro, seu Paulo. Dois, Maria Lúcia. Três, Maria Helena. Maria Helena, number three. Sandra, posso cinco. Fazer? Sandra, number cinco, five. Regininha. Seria cinco. Tá matado. A dona Sandra falou primeiro. Tudo bem, eu faço seis. Faz a seis, da Regininha. Falta quatro. Que ninguém quer fazer porque é longa. Eu faço a quatro. Eu faço. Então, dona Marielle faz eu faço a quatro. Seis, vamos. Pronto, seis. Beleza, seis. Let's go. Number one. Se tiver errado. Dangerous to climb up a slope. It's dangerous to climb up. Climb up a slope. Number two. I'm right. Go to the movies next weekend. I'm right. Estou pronto. Estou certo disso. Estou certo que vou ao cinema no próximo. Não. No. I am coming. No. I'm gonna go to the movies this week. Eu fiz até exatamente a mesma frase. Certo. Eu coloquei I'm gonna go. Então o right não pode ser. Não, porque nesse caso I'm go não dá. Precisa ter outro verbo aqui. Okay? Number three. I share my bedroom with my brother. Repeat it. I share no. my... No. A pronúncia é S.
É S. Share. Share. I share my bedroom. Isso. É que eu entendi. Eu entendi. Eu entendi. Share. Share é uma outra palavra. É CH. É. Lembre que o CH tem som de ch. Share. O SH tem som de share. Yes. Okay? You have to be careful. Tem que ter cuidado com isso. Senão vira uma outra palavra. Number four. We need to leave the room just now, otherwise it will explode. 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 Ok, now. Aí eu read, então. Hã? Aí eu read? Red, não. Red, não é just? Não é just now, não. Right now. Right now. Right now. Right now. Just now. Seria só agora. Just now. Somente agora. Just now. Não é assim, é right now. Immediately. Ah, tá. Just now. É, just now seria só agora? Não, eu entendi como agora. Exatamente agora. É, eu também estava fazendo a leitura do just now. Just now. Agora, no momento. We need to leave the room just now. Right now. É muito mais coloquial right now. Uh-huh. Right now. Okay. Right, right just now. Eu falaria just now no sentido you left the school just now, só agora que você saiu da escola? Uh-huh. Agora se eu falo you leave the room right now, immediately. Uh-huh. Imediatamente. O right now nesse sentido é de imediatamente. OK? Uh-huh. OK. Okay? Ok? Em duas situações diferentes. Se você falar, we need to leave the room just now, tem uma ideia, não está completa, mas daria a ideia, só agora que você saiu da sala, só agora que você saiu da sala, nesse sentido. Uh-huh. Agora, se eu falo right now, é nesse exato momento. Imediatamente. Ok? Ok. Number five. Darkness is the absence of night. Okay. Darkness is the absence of light. Okay, number six. You just know. Que é under the weather? Debaixo do tempo. Não, aí, aí se é abaixo do tempo, expressão. Esse daí é o quê? É uma. Ah. É uma expressão. Vou ver. You can? Over. You can? Não. Não. Não under. Tem can na lista. Tem. Can? Can? Ah, come. Não. Come. Não. Come. Can? Under. Ok. Então é. Não. You soon. Tem como? Soon. Hã? Não. Sim. Quem falou isso? Sim. Me. Sim. Okay. Sim. You seem to be under the weather. Né? Você parece que está triste, né? Triste. Under the weather. Under the weather. Under the weather. Under the weather, o que é? É triste. Para baixo. Debaixo da astral, entendeu? Está para baixo, professor, né? Está para baixo, exatamente. No sentido de sentimento mesmo. Ok. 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 Ok, vamos lá. Agora aquele exercício que vocês adoram. Tchau, professor. Até amanhã. Deu horário, né? Deu horário. Vamos lá. Bob gave to his mother some flowers. Correct. Nossa, a menina já falou. Pensem primeiro. Pensem primeiro. Yesterday. Não. Bob gave. Então, não é gay. Não. É, tá certo.
O verbo está certo. Uhum. Bob sua gave, mãe, gave. Não flores. Tem o S? Não, é plural, não, está no passado. Pessoa. Não. Não existe... Não existe S no passado. O verbo está no passado. Her mother. É o Sam que está errado. Her, é yes. Não, é o his, não é? Não é her? É her, né? Ah, o his está certo. Her era para mulher. Não, é, não mãe. É a mãe dele. É her. A mãe dele. Hã? Her não mother. É her? Não. Acho que é o não Sam é, que está errado. Não é. Sunflowers. Está errado. Isso não é presente. Isso não é presente perfect? Não. Não é? O verbo está certo. Eu... To his mother... Algumas flowers. Some flowers não é incontável? Não tinha que ser outro? Some não, não, não. Some, ele não tem essa coisa do contável e incontável. Some serve pros dois. Não, mais para contável, mas... Não, some money. I have some money. Não, ele serve pros dois. Some serve para contável e incontável também. Seria remother? Não, né? Hã? Não, não, tá certo, his mother. His mother tá certo. É uma coisa interessante, tá? Ah, sim, para a mãe dele. Exato. Eu ia falar com tu aqui. Ah, pra... a ordem, né? É, a ordem, é. Exato. Bob gave, não ele, é a ordem. His mother. Né? Não tem o to. Né? Ah, é difícil isso. É o to, é o to. Né? Aí tem aquela tem frase, ah, you give a mãe dele. Somebody... Something. Né? You sem give somebody something. But you give something to somebody. You give somebody something. But you give something to somebody. Se eu falasse, I gave some flowers... Bob gave some flowers to his mother. To aí seria mother. Certo. Mas não, to his mother, some flowers. Because you give somebody something. And you give something to somebody. Putz, é mais complicado ainda. E o pior de tudo é que eu não, assim, a explicação tem que ser em inglês, não dá para ser em português. You give somebody. Eu já estava aqui pensando que o to give não pedia a preposição. Mas aí, se você usar o para quem no fim, você vai usar o to, né? É complicado. Essa aí é de chorar, hein? Não é de chorar. É assim, é óbvio que é uma regra, né? São regras. É uma feita que dói menos. É verdade, regra. Exatamente. É, quem falou isso? Quem falou isso? Eu, quem falou isso? Eu, a Tânia. A Tânia. Boa. Né? Existe uma em português que eu não estou lembrado agora, mas existe exatamente a mesma coisa, quase a mesma coisa, eu não lembro o que que é. Né? Ok, vamos lá. Second. Ai, tá cansado. É. O cérebro leco creja tá aqui. Muita informação, né? I always have breakfast before going to work. Uh-huh. I always have breakfast before going to work. Então, já deu uma caprichada. Tá certo. Não, aqui eu só queria saber se você, assim, é só esse going, né? Before going to work. Né? Before going to work. Né? Sim, mas aqui é no sentido de sempre que tiver um verbo depois de uma preposição, esse verbo vai ter ing. Sim, ele justifica, né? Sim. Ok? Okay. Vamos lá. Tchum. Susa cooked dinner during we were watching a movie. Susan cooked dinner during we were watching a movie.
É, não tem que ter o quando, esse, o tempo. Esse doing que está errado. Doing. É, porque Susan cooked é passado. Doing é presente. Não necessariamente. Não? Não tem que ter aí o tempo, o dia. Não, é que eu já tenho uma. Aqui tá. Algo. Quando, ó, o que, quando aconteceu alguma coisa, outra coisa estava acontecendo. Enquanto. Seria enquanto? Mas eu quero em inglês. A frase está em inglês. While. Exatamente. Tá, eu poderia colocar during, mas assim, during. Susan cooked dinner during the movie. Ah, ok. Aí tá. Sim, estaria certo. Susan cooked dinner during the movie. Agora, Susan cooked dinner while we were watching a movie. Enquanto, Aí tu preciso da frase completa, quando usar while. Uhum. During, eu necessito somente... do substantivo. Ok? Let's go here. Essa já dei uma vez, já. É, eu acho que tá errada. Errado. Acho que é in, né? No lugar do at? Não. Ah, meu Deus! Hoje! You're good at something. E tudo. At something. I'm good at football. Good at playing soccer. I'm good at something. Sempre. Good at something. Sempre vai ser. Good at. Next. The woman is yet at the beauty shop. Que esse yet é no final? Yet. E aí? Yet. Tem algumas coisas que eu já ouvi. Com esse yet, esse ele yet é aí? No final da frase. Mas is yet? É. O homem está. O não, vocês querem... Não, vá para o português. Vocês estão tá querendo corrigir a frase em inglês colocando português. Não. Human at the beauty shop. E at the final. A mulher não está no beauty shop. E at, eu acho que at é no final. Ué, mas qual é a tradução de yet? Já. Ainda. Ainda. E aí? Não capa aí? Cabe. Ainda. At the beauty. Então vai estar certo? Tá certo. Sim. Não tem que inverter a frase? Inverter o quê? Por o yet não, no não é final. Pelo jeito ele falou que não. Não iria no final? O yet? Sim. Não, mas... Só que aqui eu posso substituir o yet por still. Assim. Mas porque o yet vai no final. O yet vai no final. Então, mas se você... No meio da palavra yet, no meio da frase eu uso still. Yes. Mas você poderia pôr o yet no final, que daria certo. Não, não é poderia. Não? Eu coloco o yet no final. Daria certo. Não, assim estaria certo. Yet, se fosse no final, sim. Só que como está no meio, eu não vou usar o yet, mas eu posso usar o still. Eu não tenho uma regra dizendo você se usar o yet, só tem que ser no final e eu não posso usar outra coisa. Eu uso o still. A still também, mas o still eu não posso. Pronta, é o contrário, eu não posso usar no final, eu tenho que usar no meio. Né? Ok. The woman is still at the beauty shop, mas eu poderia colocar the woman is at the beauty shop yet. Yet. É a mesma coisa, é a mesma frase, mesmo significado. É que eu coloquei isso exatamente para quê? Para vocês pensarem em português mesmo. Que aí vocês iam ver, mas aí vocês sabiam, aí a dona Maria sabia que o yet era no final, beleza. Por isso, mas eu joguei outra coisa para ver se confundia, que é, no yet não quer dizer ainda, então não tá certo. Exatamente, vocês perceberam o quê? Que o yet sempre vai no final, só que eu posso usar o still no meio da frase.
Não vai ser a mesma coisa. Ok. Ok? Ok. Let's go. Linguagem. Correto. Sim. Está correto. I met a woman who can speak six languages. É? Uhum. Só para vocês perceberem esse who aí, né? Que é uma relative clause, né? Que em português falam que é pronome relativo. Nesse caso, não precisava de colocar o tempo? Ontem, last week. I met a woman who can speak six languages. É passado. Sim, poderia se colocar o present perfect aí. No contexto, né? No contexto geral, né? Você pode até dizer que já aconteceu, né? Você não está, você não está com ela, né? Você encontrou e, né? Encontrou e não, como é que é? Você encontrou, mas ficou atrás. Já não tá mais. O que eu queria falar é o seguinte: você ensinou que toda vez que a gente faz uma frase no passado, não, nesse caso, quando você encontra, não, nesse caso você não vai ter essa coisa do dia, porque aqui não é importante quando. Tá. É, aqui quando não é importante, aqui é o quê? Eu encontrei uma mulher, né, que consegue falar cinco línguas, entendeu? Aí vai cinco idiomas. Sorry. Seis. O Lé com Cré já tá funcionando tanto. Né? O Lé com Cré já tá desconectando. Mas o que acontece? Aqui seria mais interessante se ele ainda está com contato com a mulher. Entendeu? Mas aqui não. Ele encontrou uma mulher, a mulher está... Já não, ele não está mais, ele não tem mais essa... Ela encontrou uma vez e acabou. Entendeu? Tem nesse sentido aqui. Ok? Vamos lá. Aqui. Tá certo. Você poderia... Quase certo. Quase certo. Ai, senhor. Ai, senhor. Cada hora é uma coisa. É? Porque assim, eu tenho dois verbos aí, não tenho? Tenho mind e close. E quando eu tenho dois verbos, o que que acontece? Não tem que ter o to, close ou, to the door. Ou ing no segundo verbo. ING. Mind é um verbo que não aceita o to. Então aceita o ing. Então vai ser o quê? Mind. Would you mind closing the door, please? Ah, legal. Ok? Ok. Lembrando, esse closing não é gerúndio. Tá? Porque muita gente conhece o ing como gerúndio. Não é somente isso. Tá? É having também? Não. Rather não é verbo. Tô pegando carona. Rather não é verbo. Alguém? Tá certo. Não, acho que tá certo. Tá certo. Não, acho que tá certo. Por quê? O rather significa o quê? Preferir? O que que significa? Prefer. Nesse caso, ele é prefer. É. Would you rather have tea or coffee? Você prefere tomar chá ou café? Would you rather have tea or coffee? Ok. Nesse caso, o rather tem três significados. Nesse aqui, ele é prefer. Existem outros dois. Ok? Let's go. Here. Ótimo. Ali no caso, aí ele falava, você prefere ter, né? Chá ou café? Não é ter. Nesse caso, não ter, você tem que tomar. Né? Porque... Have breakfast. Porque quando as minhas netas voltaram do Canadá, elas falavam, vó, eu... Como é que ela falava? Eu prefiro ter. Elas não falavam, sim, eu prefiro tomar. Sim, porque ela está traduzindo para o português.
Então, porque elas, quando elas então, voltaram, assim, achavam estranho elas falarem. Você adequa. Não. Café. Mas ela não falava assim lá. Ela está. Ela tá, não, ela tava então, mas ela estava traduzindo. Ela estava traduzindo para o português, ao pé da letra. É, mas você não pode traduzir ao pé da letra. Mas é que agora eu me lembrei de quando elas voltaram dela, que elas falavam assim. Eu prefiro ter, eu achava engraçado, mas é que elas estavam traduzindo ao pé da letra. Ao pé da letra, exatamente. Vamos lá. When was the last time you saw Mary? Para mim está correta. Está correta? Correta. Ok. When was the last time you saw Mary? Ok. Pensei que vocês queriam colocar algum did you, né? Okay. The journey of 1,000 miles begins with a single step. Com simples passo. Uma jornada de mil milhas. Começa com um único passo. Uhum. Né? Uma jornada de mil milhas começa com um único passo. Okay? Okay. Thank you. Thank you so much. Ufa, hoje eu pensei que não. Muito obrigada. Até às seis. Foi quase até às seis. Quase? Bye-bye. Thank you. Bye-bye. Thank you. Tchau, obrigada mais uma vez, Ajumi. Thank you. Muito obrigada. Bye-bye. See you. Tchau, obrigada. Tá quietinho, Nascida. Cida Reis. Cida Ribeiro, tá quietinha. Dona Vera, bye-bye. Dona Madalena, bye-bye. Bye-bye, obrigada. Tô indo.